Fala meus amigos e minhas amigas, quem deu uma resposta bombástica sobre o caso que envolve o substituto de Flávio Dino para o Ministério da Justiça e Segurança Pública foi o ex-ministro do Supremo Tribunal Federal Ricardo Lewandowski. Ele acompanha Lula na COP, COP 28. Pois é. Ele viajou com o presidente e foi perguntado, Ricardo Lewandowski, o senhor será o ministro da Justiça e Segurança Pública? O que foi que ele respondeu? Eu vou contar para vocês. Curta esse vídeo, comente e compartilhe. Se inscreva no canal, canal Portal Clique Política. Comenta abaixo, vamos gerar engajamento. E eu queria mandar um abraço para uma companheira nossa, que nos acompanha no Rio de Janeiro. Ela disse que mora vizinho ao estádio Maracanã. Um abraço para você, companheira. Abraçar também um outro valoroso companheiro de Ouro Preto e também da cidade de Uberlândia ambos do estado de Minas Gerais abraçar também os baianos meus amigos a Bahia tá em peso com o canal portal Clique Política muito obrigado na Paraíba eu quero mandar um abraço pro pessoal da cidade de Patos muitos comentários de Patos e Campina Grande muitíssimo obrigado no decorrer dos vídeos, eu sempre vou mandar abraços aqui para as cidades, dos progressistas, companheiros e companheiras fortes que estão conosco nessa luta. E aí? Por que, é que a, a, a questão substituto de Flávio Dino está chamando tanto a atenção? Porque Bolsonaro está desesperado. Está desesperado porque o futuro dele também depende da escolha do Lula. Ele é alvo das mais variadas investigações, e o ministro da Justiça é o chefe da Polícia Federal. Então nós temos Ricardo Lewandowski, Gleise Hoffman, Simone Tebet, nós temos é, Marco Aurélio de Carvalho, presidente do Grupo Prerrogativas, um grande nome. E também corre por fora o, o interino, né? Ricardo Capelli, que. Seria o número 2 da pasta, mas eu soube que o Lula não gostou de uma publicação que ele fez no Twitter, que é a rede social X, antigo Twitter, onde ele antecipava o nome de Dino para o Supremo. E foi um tropeço do Capelli, porque o Lula externou a sua insatisfação com essa postagem. Isso foi dito por pessoas do Planalto. Então ele está praticamente descartado por conta disso. Mas o Ricardo Lewandowski falou. Primeiro nós queríamos saber. Ou o povo quer saber. E a imprensa quer saber. Ou queria saber. Por é que ele foi com Lula lá para a COP? Ele disse o seguinte: Não fui convidado pelo Lula. Estou aqui participando da COP acompanhando a comitiva dos empresários. Estou na CNI. Que é a Confederação Nacional da Indústria, presidindo o Conselho Jurídico da Federação da Indústria. Estou aqui nessa condição. Mas e o convite? Vai para o Ministério? Ele disse o seguinte: eu não posso recusar um convite que não foi feito. Você vai recusar ou aceitar o convite de um jantar? que nem foi convidado e nem cogitado. Observem, o ministro, o ex-ministro do Supremo Tribunal Federal Ricardo Lewandowski, que diz que não foi convidado em nenhum momento nem sondado pelo presidente Lula para assumir o Ministério da Justiça. Ricardo Lewandowski que foi um baluarte no Supremo Tribunal Federal. Foi a resistência, foi uma Constituição resistindo ao, resistindo ao autoritarismo da Lava Jato, ao autoritarismo do Bolsonarismo, em conluio com a velha mídia brasileira. O Brasil deve muito a Ricardo Lewandowski. Porém, acredito eu, na minha visão, você pode discordar. Não seria ideal para o Brasil nesse momento que Ricardo assumisse o Ministério da Justiça, porque diriam o quê? Olha só, o Ricardo votou favoravelmente ao Lula e ganhou de presente o quê? O Ministério da Justiça. Ah, falam do Moro, que o Moro saiu do, do, da 13 terceira vara para aceitar um convite do Bolsonaro, mas o Lula faz do mesmo jeito. Convida um ministro que votou favoravelmente com ele no STF. Vocês estão compreendendo? Já criaria uma polêmica de cara. E eu não acho interessante para o governo entrar nessa agora. Apesar do nome do ministro Ricardo Lewandowski que seu um nome, que com certeza faria um grandiosíssimo trabalho no Ministério da Justiça. Mas eu acho que existem outras pessoas igualmente capazes que podem fazer. Um grande trabalho também e que podem evitar essa polêmica. Será a Glaze, será a Simone, será o Marco Aurélio de Carvalho? O tempo dirá. Forte abraço a todos vocês e a luta continua.